Valdir, Paranaguá, Paraná. Estou aqui hoje mais uma realizar mais uma videoaula. Né? Esse é um trabalho que nós fazemos pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de Paranaguá. Né? Essas aulas são referentes ao trabalho presencial que estávamos fazendo, né, com a capoeira Angola, e acabamos tendo que paralisar pelo motivo da pandemia. Então, nós estamos fazendo agora essa videoaula. Ela está sendo colocada, postada no YouTube, né, na hashtag Capoeira na Tela, e também na página da Secretaria Municipal de Cultura do Paranaguá. Essas aulas são bem interessantes, né? São praticamente iguais à que nós fazemos de maneira presencial. Então, com a vantagem, claro, né, que as pessoas podem acessar a hora que quiser, rever, né, quantas vezes quiser, então isso é bem interessante. Essas aulas, elas têm uma didática bem própria, né, que nós estamos trabalhando assim numa didática por causa do público que nós temos, que são desde iniciantes, né, pessoas que nunca fizeram capoeira, principalmente capoeira Angola, né, estão em suas casas, e como nós já temos os alunos, principalmente os alunos das escolas fazendo, que fazem capoeira conosco, né, então acontece da família inteira fazer. Então, por isso tem essa didática, né, toda com esse cuidado dos movimentos iniciais, os movimentos bem explicados. Vocês vão notar nos vídeos que a gente realmente esmiuça toda a movimentação, né, para que fiquem menos dúvidas possível. Tá? Então, está ficando bem bacana essas aulas. Todo mundo está conseguindo fazer, né? Quem tiver alguma dificuldade, nós estamos fazendo monitoria dessas aulas também pelo YouTube, né? Terça, quarta e quinta, a partir das 4 horas, nós estamos fazendo essa monitoria, tá? Pelo hashtag lá, capoeira na tela, também pela página da Secretaria Municipal de Cultura. Nós estamos lá, qualquer dúvida é só buscar a gente lá, né? A gente consegue sanar essas dúvidas aí, tá bom? Então, vocês vão ver como está bem fácil a primeira aula, né? Então é tudo gradativo. Nós podemos, começamos com os movimentos mais básicos, né, e vamos aumentando o grau de dificuldade, né, aproveitando já o conhecimento, e vamos avançando. Então, interessante assistir desde a primeira aula, fazer desde a primeira aula, né, quem está, principalmente quem está iniciando, para a gente poder seguir o treinamento, tá bom? Então tá bem tranquilo mesmo. Beleza? Então, vamos lá. Vamos fazer uma aula hoje, espero que vocês gostem. Né? Toda semana estamos aí postando uma aula nova, tá bom? Valeu, galera!
Aí logo eu vou fazer mais aquela movimentação, tá? Essas videoaulas, elas estão sendo assim. Está sendo gradual, né? Depois eu vou ser uma aprendizagem gradativa. Então, cada dia, cada aula, né, que você vem fazendo, você vai ter uma evolução. Né? E nós partimos dessa evolução, né, para seguir as próximas aulas. Então, por isso que é tão importante ver as aulas anteriores, para a gente poder seguir em frente e não ter dificuldade. Porque, por exemplo, a pessoa nunca fez um rabo de arraia, está lá nas primeiras aulas. Né? Nunca fez uma troca ali para fazer a ginga de base. Aí, se você não sabe, ou está com alguma dificuldade, não entendeu bem, e você já chegar do meio para frente, né, de repente você queimou alguma etapa que pode, de repente, dificultar. Né? Então, por isso que é tão interessante. Eu sei que a pessoa fica ansiosa de pegar sempre para frente, já chegar lá no ponto que ela vai virar mestre, né? Brincadeira. Mas então é interessante você sempre seguir o passo certinho. Né? Vai lá, treina, vê uma, duas, três, quantas vezes for necessário. Realmente, treine o que está lá, faça mais vezes. Né? Isso aí só vai ser bom para você, que vai facilitar o que vem pela frente. Entendeu? Então, use isso como uma brincadeira, como uma diversão mesmo, né? Que você está brincando e vai progredindo, tá bom? Então, vamos lá? Qualquer coisa, só procurar lá, nós estamos fazendo uma monitoria das aulas, né? Essa monitoria está no YouTube também, nós fazemos online, tá? Qualquer coisa, terça, quarta e quinta, a partir das 16 horas, estamos no YouTube, tirando essas dúvidas. Vai lá no hashtag Capoeira na Tela ou na página da Secretaria Municipal de Esporte e Turismo de Paranaguá, né, que também estamos lá ao vivo, tá bom? Então, qualquer coisa é só procurar. Qualquer coisa também no Face lá, Mestre Walter, W, também podemos fazer algumas coisas, entrar em contato e discutir algumas coisas, algumas dificuldades, qualquer coisa assim, tá bom? Qualquer dúvida, estamos aí, beleza? Então vamos lá. Aí, dá uma alongada. Thank you.
tinha um evento aí, não tinha cortando na cabeça. Bom, vamos lá então. Ó, agora eu vou fazer o seguinte. Vou simular uma rasteira. Aí eu já volto com a meia lua de costas, né? Então, assim. Vamos lá. Vamos lá. Aí, imagine que o pé das cadeiras, o pé da cadeira, né? É da pessoa que está jogando comigo. Certo? Ó. Aí eu vou levar, fazer toda essa menção de rasteira, tá? Eu vou passar o pé. Aí fui, ó. Passei. Quando chegar aqui, eu vou voltar fazendo movimento. Dependendo se faz mais rápido, mais lento, depende muito do que se quer na hora. Pode fazer mais lento, aí pode fazer um pouquinho mais rápido se precisar. Vamos lá.
também dá para fazer já com dois movimentos. Aqui, ó. Aqui. Um. Voltou. Certo? Aproveitar o embalo e já faz dois movimentos. Yeah.
sempre olhando por cima do ombro. Aí você faz o movimento quando você está olhando, né? A impressão é que você está de costas, mas só que você não perde a visão do outro. Então, se estiver embaixo, em cima, você está conseguindo ver o que estão fazendo. É tranquilo. Estou aqui, ó. Estou aqui olhando por cima do ombro. Ó. Estou olhando aqui por cima do ombro. Então, sempre olhando, nunca estou olhando para lá, sempre estou olhando para quem eu estou jogando. Né? Vai girando, girando até ficar de frente.
certo? Por que que a gente não pode virar o pé assim? Porque como a capoeira angola, ela é jogada muito próxima, se você lateralizar a tua perna, você vai ter um espaço grande para que o outro, né, possa te atingir nessa região, né? Certo? Então, no momento que eu estou com o pé virado para baixo, meu joelho está fechando. Eu posso fechar facilmente essa parte aqui, tá bom? Do outro jeito, até dá para fazer, mas vai depender muito da prática da pessoa. Com certeza o outro consegue, mas dessa maneira acredito que seja um pouquinho mais fácil para fechar, tá bom? De novo, desci, virei o pé, o dedo para dentro e as mãos para dentro. Vou levantar lá. Essa perna aqui, ela tem que ficar realmente na vertical, ela é o teu eixo. Se ela ficar inclinada, o teu corpo vai ficar pesado e ainda vai ficar muito aberto. Então é interessante você fazer, né, com a perna ela assim na vertical mesmo. Não faça inclinado, o corpo vai pesar muito. Bom? Lá de novo. Aqui, ó. Aí, olha a minha perna como vai ficar na vertical. Tá todo o meu peso aqui. Só treinar um pouquinho se consegue legal. Então eu fui dessa forma levantando, mas eu poderia também, né, outra forma aqui agora, de eu dar um passo à frente, desde que minha perna seja o eixo, certo? Por exemplo, estou lá. Eu precisei negar o corpo. Aí eu nego o corpo. Só volto. Note que essa perna está na vertical. Estou lá girando. Fui. Viu? Ó, lá.
vocês aqui, olha como o movimento fica fechado. Estou aqui, ó, saí, né? Veio o movimento, saí, ó, voltei, ó, vendo aqui, ó, essa minha parte aqui está fechada. Frente e vou só girar meu quadril.
certo? Mais uma vez, ó. Do lado, em cima. Do lado. Né? Aqui, ó. Se eu quisesse abrir para lá, dar um passo para lá, também pode. Então tem várias formas de fazer. Não tem uma assim, está correto desse jeito. Né? Depende muito da situação que você está, com quem você está jogando, né? Qual é o tipo de jogo que está acontecendo. Então você pode brincar nesse sentido. Bom? Claro. O próximo, né? Chutar, fazer qualquer outro movimento que precisar. Certo? De cima.
corpo ainda. Vai que o outro está, né, indo para cima com algum movimento. Você vai flexionar, né, o braço esticado, mas a gente pode baixar o corpo também, ó. Assim, ó. Estou aqui. Agora para trás. Ó. Aí veio, precisei descer mais. Então, eu desci o quê? O braço. Afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Aqui cheguei, entre congos e angolas, nos terreiros e nas matas, na terra dos quilombos. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Sou das senzalas, engenhos canaviais, resistência de um povo e o saber dos ancestrais. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Te acompanhei nas lavouras do Senhor, sob o sol que castigava e o chicote do feitor. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Te libertei das correntes da maldade, numa fuga pros quilombos, em busca de liberdade. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira, te libertar, o meu nome é capoeira. Nas emboscadas e nos golpes que eu dou, assim captando um mato, foi saber quem é que eu sou. Eu vim de lá, eu sou afro-brasileira,
te libertar. O meu nome é capoeira. Eu sou o céu, com estrelas a brilhar, uma luz no horizonte, no infinito do mar. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira, te libertar. O meu nome é capoeira. E hoje em dia, sigo com muita alegria, viajando pelo mundo, levando sabedoria. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira, te libertar. O meu nome é capoeira. Eu vim de lá, eu vim de lá. Eu sou afro-brasileira, te libertar.